zinco. Virou a placa de zinco. Competitivo, não desmerecendo os outros pilotos, agradeço a Deus, né, pela proteção divina de cada um de nós. Parabéns, quero também aqui citar, parabenizar
Como todos sabem, eu fui 4 anos presidente do motoclube, foram em várias corridas, mas hoje deu oportunidade para outras pessoas. E não precisa nem falar, né? A festa está sendo um sucesso, a gurizada está de parabéns, muito empenhado, cada um fez a sua parte e saiu o resultado, né? Isso aqui tudo foi feito, é para vocês que estão aí nos prestigiando. Os pilotos dão um show e sem público não tem aplauso, né? Obrigado, que Deus abençoe e vamos para cima. Final é Itaquiraí, né? 2-5. Vamos se preparar, vamos lá. Obrigadão pela torcida de todos. E parabéns mais uma vez, toda a equipe aí que está à frente do motoclube. Está sendo uma linda festa. Obrigado.